A gravidez é sempre um momento mágico para nós mulheres, mas também um período delicado. Afinal, são muitas transformações, novidades e até mesmo riscos. Agora vamos conhecer a história de uma mamãe que hoje celebra a vida do filho depois de sofrer um descolamento de placenta. Um problema grave para o bebê e para a mamãe durante a gestação. Camila é ginecologista obstetra. Acostumada a receber muitas futuras mamães no consultório com problemas na gestação, viu os papéis se inverterem quando engravidou. Quando eu engravidei, logo nas primeiras semanas, eu estava com 6, 7 semanas, tive um descolamento ovular, um sangramento discreto que tinha uma cólica leve. Mas como tinha um sangramento, tive que ficar em repouso, tive que realmente ficar observando aquele descolamentozinho ovular no ultrassom. Fiquei fazendo ultrassom seriado para acompanhar, porque realmente era uma porcentagem grande do saquinho gestacional que estava descolando, mas que depois estabilizou. Voltei à minha vida normal, mas no segundo trimestre eu tive um sangramento um pouquinho mais intenso. Quando eu tentei voltar para minhas atividades normais e para minha atividade física, voltei a apresentar sangramento. Aí já era um sangramento realmente placentário, era um descolamento de placenta, né? Porque já era mais de 20 semanas de gravidez. E aí eu tive realmente que intensificar o meu repouso, mas fiquei fazendo medicação, progesterona vaginal, fiquei com acompanhamento e tudo aconteceu da melhor forma possível. Minha gravidez foi até o termo, tive minha bebê com 39 semanas, que é o termo, né? Bebê super, super bem, super estável, com peso bom, e o desfecho foi maravilhoso. O desfecho feliz se deve aos cuidados diante do primeiro sinal de sangramento. Se eu tô gestante e eu apresentei um sangramento, em qualquer momento da gravidez eu tenho que procurar atendimento obstétrico, né? Em qualquer fase que eu esteja, ou no primeiro trimestre, segundo, terceiro, eu tenho que procurar atendimento. Se eu tiver no segundo trimestre da gravidez, depois de 20 semanas, existe uma possibilidade da placenta estar descolando, sim. Então, como é que isso vai ser avaliado? Se a ausculta fetal, que é o batimentozinho do bebê, no exame estiver normal, o bebê não estiver em sofrimento e a gestante estiver estável hemodinamicamente, ou seja, ela está com pressão normal, não está com nenhuma repercussão daquela alteração, assim, o sangramento é discreto, a gente pode ter calma e não é obrigado o internamento a depender de como estejam as condições materno-fetais. Eu tenho tempo, então posso ter uma avaliação ultrassonográfica para saber que tipo de problema que está acontecendo. Mas existem casos que são uma emergência, então é comum a gente estar no plantão e chegar uma gestante com sangramento intenso. Geralmente a gente tem uma hipertonia uterina. O que é a hipertonia uterina? A gente palpa aquele abdômen, a gente já sente ele bem rígido, bem duro, que é aquela contração mantida. Então quando tem a hipertonia uterina, um sangramento importante, já tem um risco grande do bebê estar em sofrimento. Às vezes, infelizmente, o bebê já chega em óbito. A gente já não tem ausculta cardíaca quando chega, geralmente com um sangramento muito intenso. Mas se eu tenho batimento cardíaco fetal, aquilo ali é uma emergência, aquela paciente tem que ser resolvida logo. Como é que ela vai ser resolvida? Depende. Ela está em trabalho de parto franco? Ela está com contração, com dilatação completa, já está prestes a ter o bebê? Eu posso até deixar ela ter o bebê via vaginal. Se aquele trabalho de parto tiver realmente quase... no período expulsivo. Se não tiver no período expulsivo, eu tenho que ir para a cirurgia. Por quê? Porque eu tenho que tirar aquele bebê dali o mais rápido possível, antes que ele venha a óbito, porque realmente é uma emergência obstétrica, é uma urgência obstétrica. A principal causa do descolamento placentário é a hipertensão gestacional. Ou a pressão que aumenta na gravidez, ou aquela hipertensão prévia, né? Às vezes a paciente é hipertensa crônica e quando engravida tem uma descompensação dessa pressão e aí pode ter repercussões obstétricas mais graves. Fora a pressão alta, tem histórico de trauma também, quando tem trauma, tem um risco da placenta também descolar, acidente automobilístico, que é muito comum. Fora isso, tudo que causa uma sobredistensão uterina, o que é uma sobredistensão uterina? Por exemplo, gestação gemelar, que o útero vai crescer demais. Um polidrâmnio, que é o polidrâmnio, o líquido amniótico está muito aumentado, então aquele útero cresceu demais. É como se forçasse muito a musculaturazinha do útero, que é o miométrio, e aí ele fica mais sensível e pode contrair a mais e pode descolar mais essa placenta. Não há como se prevenir do risco durante a gravidez, mas fazer um bom pré-natal pode evitar as complicações. Geralmente, até quem é 100% saudável não está isento de forma alguma de ter problema na gravidez. Por isso, o pré-natal tem que ser muito bem feito por um profissional adequado e esse acompanhamento é o principal.
e qualquer sinal de alerta, aquilo que saiu do cronograma normal, um sangramento, uma dor que apareceu que não era para ter, procurar atendimento para saber o que está acontecendo de forma precoce, para evitar as complicações e os desfechos negativos. Você não vai deixar de ter uma vida normal enquanto gestante pensando que vai haver o sangramento, né? De jeito nenhum. Então não vai deixar de fazer atividade física, não vai deixar de ter vida sexual normal, não vai deixar de fazer nada o que é comum do dia a dia. Quando o problema está, assim, diagnosticado, estabelecido, aí sim, tem algumas orientações que têm que ser respeitadas, como o repouso. O repouso, inclusive, é muito questionado porque não tem muita base na literatura que diga que o repouso vai evitar aquele parto prematuro ou que a placenta descole mais. Mas a gente acaba que recomenda, sim, o repouso, evitar a relação sexual quando está com sangramento realmente ativo. E, às vezes, a gente usa alguma medicação à base de progesterona, mas não sempre, a depender do caso. Então, meu caso é uma prova de que tudo pode acontecer da melhor forma. Agora, tem que ter o acompanhamento adequado e seguir as orientações adequadas do profissional.